Osam, 5 gols. Minim. Mas é só agora na primeira parte. Depois mais 6 na segunda, está bem? Thank you.
os três. Mãe! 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 Foi uma ideia do que? Estava a fazer, estava a fazer.
Linha!
Foi bom que eu vi. Top, Sandra. Ganha, ganha. Opa, tu, faz o tal. Paulo? Tanto mesmo, cavalo de chão. É tua, baixo!
Sai da bola, vá. Vira, Sandro. É na frente, foge. Foge, Sandro. Vira, vira, Sandro. Foge, Sandro, foge! Vira! Só o Marco! Vai! Tanto tempo assim, não é, não é? Boa! Hoje eu sou assim. Vem pra aqui.
passar a bola, não passou? Eu chuto! Eu tento ver aqueles passos. É que não estou, não passou, fez o mesmo. Muito bom. Quando ela... Ver vamos como diz o Zé. Vai lá, João! Estou aqui bem. Tenho mesmo tanto com os pés em cima. Com tanto espaço é preciso que eu em cima de mim. Olha que o caroço é que é bom!
As ovelhas, Adriana. O cabelo seco é bom, não? Pois eu também não conhecia, só um gato. Eu sou o Rio. Andamos muito cedo, sabe? Desconfiando. Vê se passa uma novinha, vou ver se tem bem. Confiando isso. Sei eu. Tá, tá, Thank you.
Mano! A chouriça. Uma delas. Vai, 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 destrói a escola. Já viste a associação, né? A chouriça, o garoto é ali. Mas aí faz mais mesmo.
Tem mãozinha. Se é que você vai agora de aqui? Ai, não, já tem provado. Eu já dei um beijinho. Está bom, está bom. Se é para subir a cabeça, que já. Vamos lá, essa vai estar lá. Onde é que não tem pé? A garrafa é cá.
Vai,
jogos. Está tudo? Então. Tu? Não, deixa o CP. Lá começou agora. Então, estamos a ver. Olha, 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 olha
É
complicado, se lavas logo o corpo. Thank you.
Tem calma! Lava a Miguel, lava a Guilherme. Thank you.
tens que entrar na música. Soca, Lupe! Vai lá, Cláudio! Vai lá, Cláudio!
Thank you.
E o Amaral da Folha ao rapaz, cara, que não tem culpa. Está limpa. Então agora, agora é que rapaz com o sem culpa. Eu peguei a minha. Thank you.